Salve galera, beleza? Caio aqui na área, trazendo para você mais um vídeo de A3 Steel. E hoje, pessoal, uma dicasinha rapidazinha, beleza? Para pessoas aí que ainda não sabem, existe um buff que você pega no mapa que aumenta 5% dos seus atributos, beleza? Você pode ver aí como o boneco tá com uma aura, entendendo? É justamente desse buff que ele dá, entendeu? E vou mostrar vocês aqui onde é que pega. Como eu tô abaixo do level 180, eu só consigo vir aqui nessa área. Beleza? Você vem aqui no mapa. Tá vendo essa torrezinha aqui? Vocês vão se teletransportar pra ela. Beleza? Esperar carregar. Pronto, pessoal. Já se teleportando pra cá, você vem aqui nesse altar. Você clica e aqui, ó. Vantagem obtida. Confirmar. Entendendo? Aí vocês já ficam com esse buff de 5%. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí da dica. Se sim, deixe o joinha, se inscreva no canal, compartilha com os amigos para que mais gente saiba desse benefício, pessoal. Então, fica ligado que a gente tá faz live na Twitch também, beleza? Então é isso aí, valeu, até a próxima, hein? Fui!